pessoal! Hoje eu venho apresentar para vocês uma receitinha super fácil e especial. O que, que acontece, pessoal? Quem está hoje aqui comigo é o meu pai, José Tavares, aqui conhecido como Tavares, né? Querido pela família, pelos filhos, pelos amigos. Aonde ele chega, as pessoas gostam muito do meu pai. Uma pessoa muito simpática, muito bacana mesmo, né? De bom coração. Então, o que que acontece? O meu pai hoje aqui, ele vai fazer juntamente comigo um doce simples de jenipapo. Porque o jenipapo faz muito bem à saúde, não é, pai? Sim. O que o senhor diz do jenipapo, pai, pro pessoal que tá em casa vendo esse vídeo? Para tosse, para bronquite e para vários tipos de doenças. O jenipapo serve. É. Para asma também. Eu dou muito bem com o jenipapo. O senhor gosta do xarope de jenipapo, pai? Gosto. Faz muito bem para a saúde, né, pai? Faz. Então, meu pai está dizendo aqui que o jenipapo serve para muitas qualidades de enfermidade que a pessoa tenha, né? Serve para tosse, para bronquite, para várias coisas. É só procurar, pessoal, vocês querendo saber com mais detalhes, é só procurar depois aí na internet, que a internet nos ajuda em muito esclarecimento, né? Então, o que que nós vamos usar aqui, pessoal? Nós vamos usar o jenipapo, vamos usar açúcar, canela, tá? Essa canela aqui tá em as lasquinhas de canela, porque essa canela aqui, o meu irmão que presenteou a gente com essa canela, que foi tirada mesmo do pé. Aí a canela é assim, pessoal. Aí a pessoa tira essas casquinhas aqui, é aonde é a canela, que é isso aqui, ó. Aí então essa canela aqui, ela é bem útil na quando você vai fazer doce, bolo, essas coisas todas, né? E é muito boa a canela também para a saúde. Temos aqui também, pessoal, o cravo, né? Você usa a quantidade que você quiser. E o que que nós vamos precisar de fazer, pai? Vamos precisar de fazer o quê? Descascar o jenipapo. Fala ali pro pessoal que tá te vendo, pai. O pessoal tá te vendo. É uma coisa muito simples, é só mesmo descascar o jenipapo. A semente bate ela no liquidificador. Querendo fazer o suco, né? Pode fazer o suco, pode também, independentemente do suco, você pode usar o açúcar e comer ele normalmente. Ah, ele está dizendo que pode também, pessoal. A gente pode pegar um jenipapo desse aqui, descascar o jenipapo todinho. E depois comer os pedacinhos com açúcar que ele tá falando, né? Então, no caso aqui, nós vamos fazer o quê? O doce, né, pai? Sim. No canal já tem o suco de jenipapo também. Então, é uma fruta, pessoal, que é muito cheirosa e muito saborosa. Essa fruta de jenipapo, tá bom, pessoal? Esse jenipapo aqui foi lá do sítio do meu pai, porque ele gosta muito de plantação, muitas frutas ele gosta. Ele gosta sempre de estar em contato com a natureza, né, pai? Isso que é interessante. É. Então, pessoal, vamos ao que interessa. Então, pai, vê se sua filha está fazendo certinho, hein? Vamos colocar aqui, olha, vamos usar 5 jenipapos, depois nós vamos descascar o jenipapo. Depois de descascado, pessoal, ele vai ficar assim, ó. Descascou o jenipapo, nós vamos partir ele ao meio e vamos tirar toda essa semente aqui do meio do jenipapo. Fazendo isso, pessoal, depois o jenipapo vai ficar assim. Depois que ele ficar assim, o que que acontece? Nós vamos cortar ele todo em tirinha para poder preparar
o nosso doce de jenipapo, né? Então, ele tá um pouquinho tímido, mas não fica tímido não, pai. Olha lá, ó, o pessoal, suas filhas estão tudo aí assistindo o vídeo, seus amigos, né? É, todos os inscritos do canal também. E é um momento muito gratificante para mim, pessoal. Por quê? De eu fazer um vídeo juntamente com meu pai. Isso é um presentão, né? Então, pessoal, vamos ao que interessa agora. Vamos pegar aqui os 5 jenipapos cortadinhos, né, pai? Sim. Ó, vamos colocar aqui na panela. Tá bom, pessoal? Ó. Feito isso, pessoal, nós vamos colocar o açúcar. Aqui tem uma xícara e meia de açúcar. Para esses 5 jenipapos que eu estou utilizando aqui, ó. Para os 5 jenipapos, tá? Agora, o açúcar fica a gosto de vocês. Tem pessoas que gostam de mais doce, tem pessoas que já gostam de colocar menos açúcar. Aqui está o açúcar, né, pessoal? Vou colocar também aqui a canela, que eu já cortei ela aqui. Obrigado, meu irmão, pela canela aí que você mandou para mim. Eu estou utilizando aqui na culinária. E o cravo, pessoal. O cravo, vocês colocam a quantidade necessária. Tá? Não vou colocar isso aqui tudo não, mas vou colocar mais ou menos uns 10 pedacinhos, uns 10 cravos, tá? E o que, que a gente vai fazer, pessoal, depois disso? A gente vai pegar esse jenipapo juntamente com a canela, com o cravo, com o açúcar, vamos mexer bem. E depois, pessoal, nós vamos levar ao fogo com 1,5 copos de água. Aí ele vai dar o cozimento para depois que ficar assim, uma calda assim, bem, se quiser mais consistente, é só deixar mais tempo no fogo. Não querendo tão consistente, pode deixar também a calda assim bem fininha, porque fica muito saborosa, tá? Então vamos levar, pessoal, esse doce de jenipapo ao fogo. E daqui a pouco eu vou apresentar para vocês. O que, que o senhor tá achando, pai, de fazer essa receitinha aqui? O senhor tá gostando de apresentar essa receitinha para os nossos amigos? Hein, pai? Sim. Tá gostando, pai? Então, ai. Então, pessoal, ó, tem 82 anos essa criança aqui, né? Então agora eu vou levar o fogo e depois eu volto para mostrar para vocês a finalização do nosso doce, tá bom? Então, pessoal, terminamos de dar o cozimento no nosso doce de jenipapo, tá? Ficou, ó, maravilhoso, uma calda excelente, pessoal. Está super cheiroso. Não tá cheiroso, pai? Ótimo. Então, agora a gente vai experimentar um pouquinho, tá, pessoal? Vou colocar aqui um pouquinho pro meu pai. Ele aqui no caso, pessoal, não está frio ainda totalmente não, tá? A gente vai experimentar um pouquinho para poder vocês observarem o que que a gente acha, né? Mas quando ele tá sequinho, é que ele... Sequinho, assim que eu digo, já prontinho e frio, é que vai ficar legal pra gente saborear esse doce. Mas pra gente mostrar a vocês aqui, eu vou pegar um pouquinho, peguei um pouquinho pro meu pai, bem pouquinho mesmo, tá? E pra poder a gente saborear, pra ver o que, que a gente acha também, porque... O caldinho desse jenipapo aqui, a calda, eu deixei ela, no caso, fininha, tá? Querendo deixar mais consistente, fica na preferência de vocês. Então, vamos lá, pai. Coloquei um pouquinho aqui pro senhor experimentar, tá? Aí o senhor pega um pouquinho da calda, o que, que o senhor acha. E eu vou aqui também, ó. E aí, gente... Fica bem saboroso, pessoal. O gostinho do jenipapo sobressai
bastante. É muito gostoso mesmo. Tá gostoso, pai? Tá ótimo. E o caldinho? E o caldinho, pai, tá bom? A calda? Ótimo. Tá uma delícia, pessoal, ó. Só tá um pouquinho assim morno, né? Porque a gente vai deixar ele esfriar um pouquinho pra gente poder saborear mais o nosso doce. Então, pessoal, foi um prazer ter o meu pai aqui gravando comigo esse vídeo pra vocês. E que vocês possam curtir, deixar aí o seu like, tá? E querendo compartilhar, pode compartilhar com os amigos. Ele não quer nem falar nada, ó, só quer comer. Então é isso aí, pessoal. Esse é o meu paizão, o Tavares, né, pai? Então é isso aí, beijo.